Deus deu a sua palavra grande ao exército dos que anunciam boas novas. Muito bom ter sua companhia. É mais um Boas Novas no ar. Hoje vai ser um programa muito interessante. Eu não vou revelar o nosso convidado ainda, mas jogava bola demais. Eu lembro de uma ocasião que fui para um retiro da Igreja Nova Vida, ele estava presente. E aí, enfim, retiro de igreja, sempre fizeram um futebol aí. E aí ele entrou com uma dupla, com uma outra pessoa para jogar. Aí eu fui almoçar, tomar banho de piscina e tudo. Quando voltei, ele continuava lá, ninguém tinha tirado, de tão bom que ele era. A gente vai falar um pouco sobre a vida dele com Deus, como ele conheceu Jesus, falar um pouco sobre futebol também e os novos projetos que ele tem daqui para frente como treinador e outras coisas mais. Mas antes, eu preciso ir para a Central de Semeadores com o pastor Ronaldo. Ronaldo, tudo bem, Ronaldo? Joga futebol, Ronaldo? Rapaz, só um perna de pau, André. Nem para assistir tá bom, né? Puxa vida, hein? Mas dá para... Qual o time que tu torce, Ronaldo? Ajudar ali. Ih, rapaz, aí tá meio definido aqui na Bornal, o pessoal fica querendo aí, estão me disputando aí para saber para que lado eu vou e tal, mas aí tá em segredo. Tu é aquele brasileiro que nem assiste futebol direito, né, Ronaldo? Tá em Ei, brasileiro, metigelo, hein? Eu tô sofrendo de 4 anos só aí com o Brasil, tá bom já. O negócio de sofrer Eita toda Deus. Semana. É isso aí, meu amigo. Deixa pro nosso diretor Paulo Leonel aí. E olha, esporte é uma coisa que a gente também aborda. Além, a gente tem o jornalismo do Boas Novas no Ar, do Boas Novas Brasil, Boas Novas no Ar é esse programa aqui, mas tem o Boas Novas Brasil, que é o nosso jornal. Mas a gente também tem o nosso programa de atletas, né? Com parceria com o Atletas de Cristo. E a gente fala muito sobre esporte e abordagem também cristã dos esportes. É algo que está muito na programação da Rede Boas Novas, que a gente gosta de acompanhar. E de bater papo, de mostrar para os nossos telespectadores. Então é muito bom saber que os semeadores estão investindo e a gente tem esporte também na nossa grade de programação. É isso aí. E a bola aqui não pode cair, né, André? Eu gosto muito, por exemplo, da participação de hoje aqui, que é da Suzy dos Santos Barreto. Ela é de Ponta Grossa, Belém do Pará. E ela se tornou uma semeadora, está semeando ali mês a mês, através do site da Boas Novas, diretamente pelo PagSeguro. Então é muito bom saber, né, que ali nas origens da Boas Novas, ali para o norte do nosso Brasil, o pessoal não está deixando essa bola cair, continua aí mantendo realmente essa visão, esse sentimento missionário de saber que a Boas Novas não terminou a sua missão. Tá bom, Deus abençoe, Suzy, um abração a todo o pessoal de Belém do Pará. E também tem lugar novo chegando, por exemplo, aqui o Samuel de Uberlândia, Minas Gerais, dizendo que o sinal da Boas Novas está muito bom também. Que Deus abençoe o pessoal de Uberlândia. E Samuel, vamos semear, mobiliza o pessoal aí, tá certo? Manda um zap pra gente, liga, manda um e-mail, entra no site da Boas Novas, semeia. Gente, não pode parar essa obra, tá certo? Vem semear. Ronaldo, você é amazonense. Isso. Como bom amazonense, você tem que torcer então. Não tem que torcer para o time do Rio. Pois ou é Fast. Ou é o Nacional, pode, Rio ou Negro, é o Negro, aí, ou América. Dois. Tem Rio 4 Negro. Times aí de Verdade. Grandes. Eu já torci um pouco pelo Rio Negro lá também. É. Tem o Princesa do Solimões, não sei se ainda existe. Deve ter Nacional, sim. Nacional, Fast Clube. Ah, tá por dentro. Um abraço aí pro pessoal todo aí. Tem que torcer aí. Tem o Manaus Futebol Clube, tem uns clubes nobres. Um abraço para você, tá, Ronaldo? Aí. Obrigado aí para todos os semeadores espalhados por todo o Brasil. Antes, deixa eu também falar sobre o Som da Vida. É um dos maiores eventos de música cristã do Brasil. Acontece do dia 13 ao dia 15 de julho. Transmissão ao vivo pela Rede Boas Novas. Veja só. Som da Vida. Pela primeira vez no Brasil, os maiores nomes da música gospel do mundo. De 13 a 15 de julho, no Parque Olímpico. Red. Firefly. Unspoken. Oficina G3. Marcela Thaís. Disco Praise. E muito mais. O encontro está marcado de 13 a 15 de julho no Parque Olímpico. Acesse somdavida.com.br e compre já o seu ingresso. Som da Vida, você vai adorar. Entre no site, compre hoje o seu ingresso e se não conseguir ir, você pode acompanhar pela Rede Boas Novas ao vivo, tá bom? A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto.
volta com Boas Novas no ar. Hoje eu tenho a honra de receber aqui Sorato, que é treinador, também jogou muito tempo em vários times do Brasil. Sorato, obrigado pela tua presença, amigo. Pô, obrigado, eu que agradeço o convite, prazer estar aqui para esse bate-papo aí. Tu lembra do relato que eu falei? Lembra desse retiro? Lembro. Eu acho que tu saiu por causa da fome, porque ninguém tirava o teu time dali. Porque, pessoal, você mantém ainda muita atividade esportiva, Sorato? Em que ano que você parou profissionalmente de jogar? Meu último ano foi 2009. No Tigres, time aqui do Rio. Você teve uma carreira muito extensa, começou muito cedo e ficou... Profissionalmente, só como profissional fora as categorias de base, foi de 88 a 2009. Uau. Foi bastante tempo. Aproveitei bem. E tu passou por quais times, Sorato, assim, que te marcaram mesmo? O Vasco, assim, ficou uma maioria do tempo. O Vasco, acho que é o que marcou mais, porque eu surgi ali, né? Fui base, cheguei para o juvenil ali. Okay. Aí subi profissional. Foi revelado no Vasco. Subi... Fui para o profissional em 1988. 89, nós ganhamos o Campeonato Brasileiro contra o São Paulo. A final foi em São Paulo. Foi 1-0, foi gol meu. Então, isso marca bastante. Uau. Né? Esse talvez foi o gol mais importante da sua carreira. Com certeza. Da vitória do brasileiro. Foi o bicampeonato do Vasco, bicampeonato brasileiro. Né? E saí do Vasco em 92. Aí joguei no Palmeiras, joguei no Cruzeiro... joguei no Botafogo aqui no Rio, no Fluminense, aí voltei para o Vasco em 97, até final de 98 também, então eu joguei aí em bastante clubes. Claro que existe um profissionalismo do jogador, mas jogador torce para algum time? Eu não vou perguntar, não. Porque tem às vezes essas coisas assim de time de coração, porque ele era criança e torcia para um time. Não, eu acho mas assim... Eu acho que todo brasileiro, né, tem um time, né? Eu acho que não tem como fugir disso. E tem aí... qual? Eu sou do interior de São Paulo. Então, assim, eu sou de Araras, interior de São Paulo, mas estou no Rio há muitos anos. E quando era jovem, criança, eu torcia para o São Paulo. Perfeito. Mas aí depois tu meteu um gol na final contra São Paulo, que legal, aí né? Aí eu vim para o Vasco, aí tem toda essa sensacional. Essa ligação com o Vasco, né? Claro, então, claro. Hoje eu posso dizer que sou torcedor do Vasco, entendeu? Perfeito. Acho que não tem como fugir disso, mas acima de tudo, quando você está trabalhando, você é um profissional, né? Então não tem. Eu não vou torcer e vou fazer de tudo para que o time que eu esteja trabalhando, que eu joguei em outros clubes, para fazer de tudo para que o time possa ir bem, né? Tira uma curiosidade, eu acho que isso é de todo brasileiro que assiste na televisão. Eu acho que existem dois jogos num jogo de futebol. Existe o jogo da torcida ou do telespectador da televisão e existe o jogo do jogador. Sim. Né? Que às vezes a bola está num polo do campo e você está ali e acho que todo mundo de alguma maneira se conhece ou já jogou junto ou tem um apreço um pelo outro e a gente sabe que adversário ali no campo depois é tudo amigo e tudo. Rola conversa, bate-papo com outro. Tu tá aqui, aí a bola tá lá no outro canto, ou tá no ataque, tu tá aqui na lateral, e aí, cara, beleza, como é que tá a família? Tem essas conversas assim, paralelas, assim, durante o jogo? Tem, acontece, André. Tem uma bola parada, sei lá, um escanteio do lado contrário do que você está, de repente, pô... Aí tu tá marcando um cara que tu conhece. Tá, pô, e aí, tudo bem, não sei o que, como é que estão as coisas? Às vezes acontece, entendeu? É que hoje o futebol tá tão intenso, acho que... Então, não está dando tempo para quase nada, mas existe isso. Você vê aí, hoje todo mundo tem aquela mania, um vai falar com o adversário, coloca a mão, porque tem a leitura labial, então os atletas, treinadores... O zoom da câmera, rapaz, vai lá. Estão mais atentos em relação a isso. Mas vira e mexe, você vê um atleta com a mão na boca, assim, falando com outro, e pode estar batendo um papo, falando coisa que às vezes não tem nada a ver com o jogo, né? Uhum. Então, e tu já conversou muito? Já. Ah, não tem foco, não tem nada a ver, está no outro lado, e aí, amigão, como é que você está, a família, tem. Tudo, o papo está lá. Pô, e aí, tudo bem? Pô, e aí? Provocação também, de vez em quando. Ih, tu vai fazer aqui, não? Tá fraco, hein? Pô, depois vão marcar alguma coisa, entendeu? Às vezes acontece, cara, às vezes acontece. É difícil, vamos dizer assim, não abandonar o futebol, mas aposentar do profissional. Eu tenho outros amigos também que, enfim, né, do meio esportivo, não só futebol e tudo, é muito difícil de uma pessoa, Sorato, e você pode falar pra gente, abandonar. Hoje você é treinador e trabalha empresarialmente, dentro do mundo do futebol. Sim, é sim. Difícil abandonar esse mundo, né? Uma vez que você inseriu nele. Eu não sinto falta de jogar, entendeu? Acho que o que às vezes eu
faz com que você continue. Todo o ambiente, entendeu? O ambiente, as amizades que você faz, o dia a dia. Então, até essa questão de um pouquinho de cobrança mesmo, isso aí você acaba. Você está num esporte e sempre foi competitivo. Então você gosta dessa adrenalina, mas, né? Cara? Mas não é difícil, por exemplo, no Brasil. Sim. Pode dizer, se não é para mim, é a melhor seleção do mundo. Sim, vai. Assim, somos o país do futebol, pronto. Sim, claro. E tu é um jogador, então assim, tu vai num shopping, pô, errou aquele... Não é que ninguém, uhum. ninguém vai, na, assim, embora as pessoas às vezes se reconheçam, conheçam da televisão, mas ninguém fica me cobrando desempenho do que eu fui, pô, André, aquele programa não foi muito bom, não. Sim. Ah, tive... Já você não. É, acontece. Até acontece. Quem é torcedor, tu ia sair com família, ia jantar. Acontece. E o cara vem, pô, não sei o quê. Como é que é isso? Esse é um cuidado que você tem que ter também, entendeu? Tem lugares que você sabe que você pode ir que vai ser tão tranquilo, mas tem alguns, certos lugares que você vai... Ainda mais se você pegar... Às vezes é chato até, tu já se ausentou com família assim, de situações por causa disso? Assim, não digo me ausentei, mas assim, fica até um pouco... Constrangido por causa de você estar num momento de lazer ou no momento e você abordar uma pessoa. Acontece, mas faz parte. Eu acho que na maioria, comigo... Existe um preparo para o jogador para isso? Né? De certo modo, no clube? Eu acho assim... Isso, André, é vida, minha família que prepara. Eu acho que isso aí, assim, no meu caso, era comigo, eu que tinha que me virar. Hoje existe alguma... Um acompanhamento deve ser nesse sentido. Hoje a coisa está muito mais profissional e hoje o atleta cuida muito mais da imagem do que um tempo atrás, então acho que isso tudo acaba influenciando. Mas comigo, na maioria das vezes, foram abordagens assim, prazerosas, entendeu? Não foram coisas assim de muita cobrança, tal. Acontece, então você tem que se policiar. Pô, perder um jogo complicado, que... Pô, vamos, ao invés de sair, vamos pedir uma comida em casa. Perdeu um gol, pênalti. Mas vamos pedir uma pizza hoje, é melhor. É melhor. Ou então você passa lá e traz para casa. Mas tem algumas fotos do Sorato aí, acho que um pouco da carreira dele, de times que ele passou. E de momentos... Esse foi o quê, Sorato? Isso aí. Você tá ali... Eu tô lá atrás. Tô vendo ali, tô correndo ali. Foi Vasco e... Ah, não sei onde é que foi isso, não. Não sei, não. Deve ser Maracanã pelas cadeiras. É diferente. Enquanto a gente vê foto, é diferente jogar no Maracanã? Ah, cara, é o máximo, acho que, da carreira de qualquer atleta, né, cara? Então, essa daí do gol de 89. Não, no jogo de 89. Como é que é fazer o gol numa final e tudo? Um brasileiro, deve ser um negócio assim, e até hoje a emoção, você deve lembrar, é o timão aí. Pois é. Esse time era muito bom. O gol ali, quem tá no gol? É o Carlos, o goleiro ali? Eu acho que... A minha vista também tá ruim aqui, então muito bom. Essa daí é como eu como treinador do sub-20 do Vasco. Legal demais. Mais recente é essa. Mas é bem legal, cara. Pô, se vocês olharem a comemoração desse gol de 89, vocês vão ver. Vai no YouTube lá e bota lá. Final do Brasileirão 89, Vasco, São Paulo, Sorato, bota lá. Foi um negócio que vocês... Pô, cara, assim, eu acho que na hora você não tem noção da dimensão daquilo, cara. Pô, hoje as pessoas me param até hoje para falar sobre isso, cara. Eu costumo dizer que o carinho que eu recebo do torcedor do Vasco, em especial... até hoje, é muito maior do que a alegria ali do momento, cara. Agora, quem tá de fora vê muito glamour. Sim, sim. Ah, jogador de futebol, não sei o quê. Acorda cedo todo dia, treina todo dia. Fica, é uma rotina chata, uma rotina complicada ser jogador de futebol. Eu acho que assim, não tem... Glamour só para quem vê na televisão. Para quem vive, não tem glamour, não. Porque a maioria das pessoas, hoje acho que mudou muito isso, acha que o momento é o jogo ali, né? Mas a semana é muito complicada. Não, agora nós estamos no Campeonato Brasileiro. Pô, em uma semana você acaba ficando, às vezes, 4, 5 dias fora de casa, com viagens, com concentrações. Pelo desgaste do jogo, hoje, da exigência alta física que o jogo tem, pô, o atleta hoje chega, sei lá, 7:30, 8 horas para treinar, quem tem centro de treinamento, aí você chega, se alimenta ali, faz uma prevenção contra lesões. Então, hoje virou um trabalho praticamente como qualquer outro, assim, como... Sim, com, claro. Com tempo de trabalho, com atividades durante o dia, entendeu?
É bem, hoje está bem intenso esse ritmo, entendeu? Então, e o futebol caminhou para isso, está muito físico, cada vez o atleta corre mais durante um jogo, então é natural que de um jogo para outro você tenha um desgaste muito grande e precisa estar recuperado para o jogo seguinte, né? Então, tem aquele momento que o cara fala assim, corre tanto que perde quilos às vezes durante o jogo, sim, é isso mesmo? Tu tem esse perfil também de perder 2-3 quilos no jogo? É mais líquido, porque que é o líquido, mas, né? Assim, mas, hoje, por exemplo, no período que eu joguei, acho que o atleta que percorria a maior distância durante o jogo, percorria 6, 7 quilômetros, 10. Hoje é coisa de 8, 9, tem atleta que percorre a dinâmica do futebol mudou bastante, então, né? É porque... Como qualquer outro esporte, a tecnologia vê a bola mais rápida, chuteira mais leve, a camisa absorve. A tecnologia também tomou conta hoje, um pouco nesse ambiente, né? O futebol caminhou para a redução de espaços, então as equipes estão muito próximas, muito juntas, então o espaço onde a bola circula está reduzido, então você tem que se movimentar o tempo todo. Vocês devem ter percebido já, antes dos jogos, molham o campo para a bola ficar mais rápida. Então, você tem que acompanhar tudo isso, né? Fisicamente, né? Os goleiros devem sofrer, porque todas as invenções do futebol é para a bola ficar mais rápida. Aí, como é que o goleiro fica mais rápido? Treinamento tem que ser mais puxado. A gente vai para um rápido intervalo. Na volta, a gente continua batendo um papo com o Sorato. Volta já. Volta batendo papo com o Sorato, treinador, também jogou muito tempo em vários times, a gente mostrou algumas fotos até para você acompanhar. Me fala, Sorato, um pouco do teu envolvimento com a igreja, com Jesus. A gente já se conhecia da Nova Vida, Igreja Pastor Maurício Fragalha, até mandar um abraço para todo mundo da Nova Vida. Como é que foi essa tua aproximação com Jesus e tu conheceu, veio de família, de amigos? Eu conheci quando vim para o Rio para jogar no Vasco, através dos Atletas de Cristo. Ah, legal. Foi nessa época aí, 86, 87. As reuniões até eram na casa do Jorginho, treinador, em Jacarepaguá ainda. Então, a partir desse daí que eu fui conhecendo o Evangelho, né? E aí, como teve um período que eu fiquei muito tempo fora do Rio, então, assim, onde eu estava, eu procurava uma igreja para congregar, para estar ouvindo a palavra. E aí, quando eu fixei residência aqui no Rio e a minha família, às vezes, não dava para acompanhar nas minhas saídas para trabalhar, a gente chegou na Nova Vida, que hoje é Nova Igreja, né? Igreja Nova, Igreja Nova, isso. E estou lá desde 2004. Uau, casa boa, É, ali é sensacional, o pastor Maurício, tudo. Acho que deve ser muito importante, principalmente para jogadores de futebol, porque a rotina, como você falou mesmo, muito complicada. Até para a família sofre, porque você muda de time, muda de estado. Sua família mudou quantas vezes? Você falou, cara, fica aqui, deixa que eu mudo, eu tento vir no fim de semana, mas cria laços no colégio. Sim. Filhos, né? Sim, dois filhos, aí como é que faz? Até os filhos estarem com pequenos, é um pouco mais fácil. Entendi. Então, pô, eu saí, eu comecei no Rio, morei em São Paulo, morei em Belo Horizonte, morei em Caxias do Sul. E levava a família junto. Morei em Recife. 6, 7, 8 lugares diferentes. E aí, quando os meus filhos chegaram numa idade que complica, mas geralmente ali, ensino médio ali, já é mais difícil essa mudança. Amigos, estudo, colégio, aí eu falo, não, vocês ficam, eu vou, então, assim, uau, é uma vida... Deve ser difícil demais. Tem que estar bem estruturado, e nesse sentido, essa relação com Deus aí, com o Evangelho, me ajudou bastante nesse sentido, né? E eu acho uma coisa assim, até no meio do futebol, hoje eu vejo muito isso, quer ver, por exemplo, quando tem gol do Fantástico, por exemplo, o cara faz 3 gols e pede música. Metade é música cristã. Sim. Existe uma recepção muito interessante por meio dos atletas, dos jogadores de futebol. Sim. A mensagem do Evangelho hoje, não tem? Tem ou bastante. Sempre teve, talvez? Sempre teve, mas hoje está... Assim, acho que todos os clubes hoje têm um momento de reunião... Da prática da fé de cada um. Eu, por exemplo, quando jogava, eu fui para o Bahia. E
assim, até uma passagem interessante, porque tinha algumas opções de propostas de trabalho e o que me deixava com uma maior paz era em relação à Bahia. E falei, pô, então é essa a direção, fui para lá. Chegamos lá, Bahia estava na terceira divisão do Campeonato Brasileiro, uma situação assim, bem complicada, o clube politicamente, uma confusão, problema financeiro. E hoje o Bahia se recuperou bem, então, mas na época estava bem complicado. E aí cheguei, né? Cheguei lá, aí primeira semana, estava vendo. Aí um companheiro de clube falou, pô, aqui é o único clube que eu não vejo ninguém se reunindo para orar, para ler a palavra, não sei o quê. Cara, aí eu fui no treinador, eu falei, pô, a gente pode fazer umas reuniões de oração, nada, mas isso é falar, ler a Bíblia e... E ele falou, não, fica à vontade. Cara, a partir daquele momento, a gente passou a ter reuniões, cara, e geralmente era na véspera do jogo, na concentração. Uhum. Cara, tiveram algumas reuniões, alguns casos, que o grupo todo estava na reunião, uau, cara. Uau. Então aí eu falei, integra. Então, assim, galera, cara, palavra. A gente passou por momentos difíceis, mas, cara, você vê ali o sobrenatural de Deus protegendo cada um, uau, e conduzindo a coisa. E daí me ficou explicado por que a direção era aquela, né? Então, uhum, assim, mas existe muita gente que faz. Pô, a gente vê aí no Santos, tem o Ricardo Oliveira, que é até pastor. Pastor, pô, seu trabalho maravilhoso. Entendeu, cara? Então, o Gilmar, por muito tempo. Gilmar, no São Paulo, isso, cara, o Gilmar também. Pô, também. Eu acho que todos os clubes hoje, isso é hoje tem um é, missionário da bola ainda ali. Tem algum pouco preconceito ainda, mas eu acho que não tem pra São onde fugir. São resistências, né, pontuais. Sim, não sim, tem não, tem, é, não tem. É bem legal isso. Palpite para campeão brasileiro de 2017. Caramba, cara. Gostaria que fosse o Vasco, velho. Uhum. Mas, cara... Mas a gente tentou diminuir. Pra mim, assim, como... Gosto de futebol. Eu torço pro Paysandu. Uhum. Morei muito tempo no Pará. Sim, amo, sim. Amo. Né? Voltou agora Bicolô, pra Série B, né? Bicolôzão, é. É. Mas, assim, pra mim tem sido muito interessante assistir o Campeonato Brasileiro, porque a gente começa a ver, querendo ou não... Isso é interessante, porque... Grandes nomes, vamos dizer, estrelas brasileiras, ou até de fora, jogando. Quando tu vê que tem gente jogando, dá vontade, dá gosto de ver. Sim, sim. E esse talvez seja um dos mais competitivos dos últimos anos, né? Ah, com certeza. Com certeza. Estão eu bem acho que montados. Assim, sem dúvida nenhuma, é o campeonato mais difícil do mundo. Eu acho que nenhum campeonato, quando se inicia, você tem aí 10, 12 grandes clubes. É isso aí. Que podem ser campeões. Vai para a Alemanha, vai para a Espanha, são dois. É, então, dois, três, 20, 30 anos. É. No Brasil, se pegar os últimos 20 anos, são 5, 6, 7, 8 times diferentes que ganharam. São 10, 12 clubes com grandes torcidas, né? Com potencial. É, salvo alguma pontual aí, que com um ano um está um pouco mais, com maior dificuldade, outro ano é outro, mas você parte desse princípio, né? O que a gente vê aí de que está despontando, que todo mundo, os comentários... Está entre Palmeiras, Atlético Mineiro, que até no momento não estão bem, mas existe Flamengo potencial. Tá o Flamengo também, se reforçando. Bom, mas... Então, assim... E para a Série B, Paysandu. Tomara. Obrigado, meu amigo, pela sua presença. Deus te abençoe. Também, todos cara. Os seus projetos e valeu, família valeu, também, tá bom? Valeu, Deus te abençoe. Abração. Obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe e até o próximo Boas Novas do Ar. Tchau, tchau.